E aí pessoal, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui pro canal. Pessoal, hoje nós vamos estar fazendo aí uma vistoria nessas bombas aqui. Dá pra vocês verem. Essa desse lado aqui tá boa, só que tá jogando pouca água. E essa aqui, pessoal, é uma bomba bonita, dá pra vocês verem, tá semi-nova. Mas aí, essa aqui só tá de mostra, porque pra vocês verem, essa aqui tá boa, só que tá jogando pouca água. E essa aqui tá queimada aqui o motor. Aí nós vamos estar consertando essa bomba aqui. Pessoal, já peço a todos vocês aí que gostaram do vídeo, já inscreve no canal, dá o like aí para nos ajudar. E vou estar mostrando para vocês como que conserta essas bombas aqui. Quem tiver interesse, assiste o vídeo por completo para estar aprendendo a consertar essas bombas análogas. Aí, para você consertar essas bombas análogas, pessoal, precisa de uma chave aqui, uma 15, que é para estorcer aquele parafuso da ventosa. Essa chave aqui, uma L 15. E precisa essa chave aqui, uma chave, a chave 14. Essa chave aqui 14, uma L, para estorcer esses parafusos aqui, ó, para separar ali da caneca com a canopla. Então eu vou estar mostrando para vocês e vou estar mostrando só o local aqui e eu desamontando aí, fazendo os testes aí para vocês ver. E eu vou estar falando o que precisa trocar dessa bomba aqui, ó, porque ela tá jogando pouca água. Ela tá funcionando segundo a pessoa que trouxe para mim ajeitar, né, para mim consertar. E aí falou para mim que a bomba tá jogando pouca água e aí eu suspeitei que pode ser a ventosa ou umas ruelinhas que tem abaixo ali no martelete com amortecedor. Aí eu vou estar olhando e vocês vão me acompanhando aí. Quem querer aprender, quem querer assistir, se vocês querer assistir o nosso vídeo aí por completo para nos ajudar, eu fico muito agradecido. E também para aprender, né, pessoal? Hoje é assistindo os vídeos que a gente aprende aí alguma coisa. Torcer umas aqui. Agora vamos ver. Quebrou dois parafusos, pessoal. Dá para vocês verem. Quebrou dois parafusos. Quebrou um aqui, ó, e quebrou outro aqui. Mas os parafusos não tem problema, pessoal. Parafusos, a gente usa outros parafusos aí. Parafuso é coisa mínima. Agora vamos ver o que tá o problema, que ela não tá jogando água. Olha, aqui não tá ok, tá boa. Aqui, pessoal, tava frouxo o parafuso, pessoal, da ventosa. Olha pra vocês verem. Ela tava assim, ó. Frouxou. Tava solto a ventosa. Outro problema é que tava estragado a ventosa. A ventosa tava estragada. Por que ela não tava jogando água? O parafuso da ventosa estava solto. Agora eu vou estar tirando aqui. O parafuso estava solto. Vou estar mostrando para vocês qual é o problema, que ela não estava jogando água. Esse problema aqui, ó. Uma que ela estava solto. Agora eu vou olhar a parte do motor embaixo.
O motor, pessoal, tá muito sujo, dá pra vocês ver, muito sujo mesmo. Olha pra vocês ver. Olha pra vocês ver a situação do motor. Cheio de terra. Terra não. Isso aqui é cheio de resina. Aí o que que eu vou fazer? Vou dar uma lavada nela. Tirar os parafusos, porque esses dois que quebrou. Vou estar colocando outro. Vou estar lavando esse motor aqui. E aí eu vou estar pedindo essa peça aqui, ó. Vai ter que trocar o anelzinho e a ventosa. Anelzinho é esse aqui, ó. Esse anel aqui que fica aqui, ó. Aí eu vou estar fazendo um teste aqui também com o motor, né? Pra vocês verem se o motor tá bom. Primeiro, vou estar colocando as peças aqui, ó. E aí eu vou estar jogando essa terra no mato, porque esse resíduo aqui não pode. Olha para vocês verem, ó, a situação. Agora, pessoal, eu vou fazer um teste no motor aqui. Aí vocês vão me acompanhando aqui para mim saber se esse motor tá bom. A caneca aqui. O que que eu tenho que fazer? Eu vou estar fazendo esse teste aqui. Para mim fazer esse teste aqui, para mim saber se o motor está funcionando, se o motor não está abatido, vou colocar aqui, ó, o alicate. Vou colocar o alicate assim. E agora eu vou estar fazendo esse procedimento aqui, ó. Aí você olha aqui. Se ele tiver um motor bom, ele não tiver queimado, aqui vai vibrar e ele vai funcionar. Aí você olha aqui. É um sinal que o motor tá bom. Vou estar colocando aqui de novo para você ver. Vou fazer o teste. 1, 2, 3. É um sinal que o motor tá ótimo. Então, agora, o que que eu tenho que fazer? Vou fazer uma limpeza aqui, porque tá precisando. Dá para vocês verem a situação. Tá muito sujo. Olha para vocês verem. Isso aqui, pessoal, é lugar que tem a terra, a água é salgada. Tem calcário. Isso aqui é calcário. Esse resíduo aqui eu vou estar tirando, fazendo uma limpeza aqui e vou voltar, vou lavar aqui e vou voltar amontando a bomba e trocando essa peça aqui, ó. E, pessoal, a peça ficou dessa forma. Já lavei, deu para vocês verem. Isso aqui é o anel. O anel tá ótimo. Esse aqui é outro anel, pessoal. Vou estar colocando aqui e vou estar montando a bomba. Mas primeiro, pessoal, eu vou estar colocando a ventosa. A ventosa é essa aqui, ó. E agora eu vou estar amontando. Vou estar colocando, pessoal, aqui a canopla. Deu para vocês ver. Agora, pessoal, essa aqui que é a ventosa, a nova que chegou. Nós tiramos essa aqui que estava estragada. Deu para vocês ver que tá com os estragos, ó. Ela não estava puxando água porque estava estragada, né? Vamos estar colocando a nova, que é essa aqui, ó. Vamos descartar da velha. Aqui vai, pessoal, um parafuso. Aqui vai, pessoal, uma arruela. Aqui, ó. E aqui, esse
parafusos que ela vai encaixar daqui, ó. Aí eu uso colocar ela primeiro, eu uso colocar ela aqui, ó. Você vai pegar as chavequinhas e vai colocar ela assim, ó. E você vai chegar aqui para caber nesse buraquinho aqui, ó. E torcer ela assim, ó. Pessoal, não coloca essas letras para cima assim, ó. Coloca elas para baixo. Ela tem que ficar tipo assim, ó. Aí você vai vir com a ventosa, né? Depois de colocar dessa arruela aqui, ó, ela é por baixo. Aí você vai colocar ela aqui, ó. E agora torcer bem torcido. Agora vem a canopla, a caneca da bomba e senta ela aqui, ó. Coloca o anel, que é o que dá a vida para o motor. E agora você vai e coloca o eletroímã certo aqui com a placa do martelete. Que é essa peça aqui, ó. Já lavei, já dei uma verificada aqui nessa válvula. Se ela estiver mexendo assim, rodando, se essa válvula aqui estiver mexendo, ela tem que estar firmada, que nem essa tá aqui, ó. Se ela estiver rodando, você não pode montar a bomba. Você tem que trocar essa peça aqui, ó. Ela tem que estar firme no lugar dela. Agora vamos estar colocando. Aqui dá para vocês ver, não tá estragado, não tem estragão nenhum aqui, onde é que a ventosa vai pegar. A bomba tá boa. Agora vou estar montando. Sempre acochar esses dois parafusos primeiro, pessoal. Acocha esse aqui. E daí volta, acocha esse aqui. Daí coxa os laterais. Pronto. A bomba tá aqui. Agora nós vamos conferir ela aqui na água, a potência de velocidade. Pessoal, não gostei. Vou estar olhando o que ela tá acontecendo. Ela tá com um probleminha no martelete. Pessoal, ela não jogou água o necessário. Vamos estar conferindo aqui o martelete. Torcendo aqui. Vamos estar olhando o que está acontecendo aqui. Aqui tem uma rosca aqui, pessoal. Já soltei. Tem uma aqui. Tem outra aqui. E ela aqui, ó. Agora vamos estar fazendo essa medição aqui, que tá o problema aqui, ó. Vamos estar colocando a caneca aqui. E vamos estar medindo aqui para ver se tá batendo certo. Você vai pegar duas roelinhas dessa aqui. É as mesmas que vem aqui, ó. Que vem aqui, ó. Que coloca aqui debaixo da ventosa. Você vai pegar duas e você vai colocar aqui em cima do eletroímã. Para fazer essa medição aqui, ó. Aí você vai vir aqui, ó. E colocar aqui, ó. Se você puxar pra cima e tiver esse jogo aqui, ó, ela não funciona certo. Ela tem um jogo. O que você tem que fazer? Você tem que pegar e colocar mais uma arruela aqui de baixo, ó. Que aqui vem com quatro arruelas. Que é as medidas aqui, ó. Aí, aqui pelo que eu vejo, tem que colocar mais duas arruelas. Aqui, ó.
ó, ela não pode ter esse jogo aqui, ó. Tá vendo? É o segredo da bomba não funcionar correto. Isso aí você tem que tirar esse jogo, tá vendo? Essas são as medidas do que você deve fazer para sua bomba puxar água bastante. Você viu que a bomba não puxou água, puxou baixo, ela não tem potência de água. E aí nós vamos estar tirando esse jogo. Vou estar procurando duas roelas. O que você tem que fazer? Eu já tenho as duas roelinhas aqui para tirar a folga. Aí eu vou subir o amortecedor e vou adicionar essa roela aqui, ó, que são as mesmas roelas. Aí vou estar colocando ela em riba do eletroímã, que tem as duas roelas, que é a medição certa. Vou estar colocando o amortecedor aqui de novo. Aqui eu vou puxar para cima. Se ele deu jogo, eu venho e coloco mais outra. Vou estar colocando mais outra roela. Acertar aqui direito. Aqui eu coloquei. Agora eu vou colocar o amortecedor e vou fazer o teste novamente. Agora, pessoal, você vê que eu puxei para cima, não veio. Aí tá a medida certa. Agora vamos montar de novo. Vamos colocar essa roela, essa aqui e essa aqui, ó. Colocar a canopla de novo, que é essa peça aqui, ó. Por baixo, que é uma roelinha, e vir com a ventosa novamente e fazer isso aqui, ó. Fazer o teste novamente. Eu vou estar mostrando para vocês aí. A bomba tá pronta para trabalhar. Tá aqui. Ficou perfeito. Quem gostou aí, dá um like para nos ajudar. Inscreve no canal. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Todos ficam com Deus.